Cabeça, Flaco Lopes pediu, ele girou para Marcos Rocha, cruzou, inverteu o lance para entrada da grande área. É para Caio Paulista, abre para Flaco Lopes, no meio do campo, derreta a quarta para sair para o jogo, tenta a finta, tentou bater pro gol! Maurício! Domina pelo setor de esquerda, cabra ataque, Flaco Lopes cruza. O Maurício encontra o Megal, aparece no meio dos zagueiros, dá um tapa na bola. Dá um tapa na bola para meter no fundo da rede e fazer o quarto gol do Palmeiras no primeiro tempo do jogo. E o primeiro dele com a camisa do Verdão. Maurício. Palmeiras 4, Cuiabá 0. Gol, emoção maior do futebol. Essa emoção, Maurício, que você proporciona torcedor do Verdão. Pela primeira vez desde a sua chegada para vestir a camisa do Palmeiras. O detalhe do gol do Brasileirão é teu, diz aí, Soler. Palmeiras massacra, Soler. E tá muito...